Fala galera, beleza? Jotinho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, dessa vez eu tô aqui pra vocês mais um vídeo nossa série de Liga XYZ. E gente, hoje eu tô com um convidado que, mano, acho que nunca apareceu aqui no canal. É o Mão! Oi, tudo bom contigo? Eu sou o Mão, olha eu aqui. Ô louco, mano. O Mão, gente, é do time do Case, né? Vocês falaram, já tá indo, vocês só trazem pessoas do seu time. Chama outra pessoa aí, mano. Chamei o Mão. E gente, vai ter um vídeo... eu com o Mão lá no canal dele, então passa lá no canal dele, vai estar aí na descrição o link, passa lá, assiste o vídeo, mano, é depois desse meu, né? É, eu destruindo ele numa batalha. Será? Será? Tá, então gente, passa lá no canal do Mão, assiste lá o vídeo, mano, ficou muito da hora. Se você também não conhece, mano, o canal do Mão, se inscreve lá, é importante, também assiste os vídeos da série de Liga XYZ no canal dele, que ele tá postando sempre lá no canal, mano. É nóis, fechou? Aproveita e deixa o like aqui no vídeo, mano, vamos bater uma meta aí de 500 likes, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal, que é muito importante também, ativa o sininho aí, pra vocês não perderem nenhum vídeo. E baixa o aplicativo do canal pra Android, o primeiro link da descrição, pra vocês receberem notificação em tempo real de live, de vídeo e várias novidades que tem lá no aplicativo, fechou? Irmão, hoje eu te chamei aqui, mano, pra gente fazer umas paradas tipo assim, eu preciso upar mais meus Pokémon. Entendeu? Eu vou precisar da sua ajuda pra gente encontrar pokémons, pra aqui dar uma explorada. Porque, tipo assim, procurar pokémon sozinho pra batalhar, eu acho que é meio chato, né? Eu chamei você pra me dar uma mãozinha, entendeu? A piada é só muito engraçada, meu Deus do céu. Você é muito engraçado, gente. Eu tô morrendo de rir aqui. Você tá falando que eu não sou engraçado. Mano, você tá falando. Não, você é engraçado sim, você é engraçado tá, sim. Tá, não, tá bom, não, tranquilo. Não, sério, tamo junto. E, gente, o Mão, ele acabou me dando uma. Não, me dá. Me dá isso aí. Vamos fazer a oficial. Cadê a sua casa? Vamos lá na sua casa. Vamos lá na minha casa, então, vamos. Vamos lá na minha calma casa. Calma aí, deixa eu ver se eu tenho as coisas aqui. O quê? Calma aí. Mano, ele vai pegar a TNT e explodir minha casa. Mano. se liga, que eu sou da sua base. Calma, você sabe onde é a minha base? Não se traz as coisas não. Não pega, me dá uma comidinha aqui, obrigado, isso. Tá? Tamo junto. Eu só queria você isso. Você é desses, né? Então, né? Ah, mano, é porque tipo assim, a gente tá. Eu vou pegar aqui. Essas coisas aqui eu deixei pra trás quando eu fui mudar lá pro outro lado. É. Ô, louco, aí, mano. Pode pegar essas coisas que estão aqui, pode mexer. Nossa, à vontade. Vou pegar tudo que é comida aqui, mano, na moral. Não tem comida, eu tô pegando. Comida faz falta, eu tenho muito aqui, direto eu ganho. Ô, louco, você... Nossa, eu tenho tudo cru. Aqui era pra ser uma favelinha e tal, enfim. Aqui eu tô suspeitando favela, que essa casa aqui vai ser uma base de, né? De você ficar espionando a gente. Não, que isso, eu não faço espionagem, não. Tá bom, então. Tá, okay. Cadê a sua casa? É lá, mano, minha cobertura, tipo, quase cobertura. É lá em cima? É lá em cima, só que o Montalvão... É pra ser minha cobertura, só que o Montalvão pegou minha cobertura pra ele e eu fiquei com a parte de baixo da cobertura. Eu tô triste. Porque, tipo assim, ó, tem aqui, desde o início da série tem aqui, ó, cobertura do JN, tá vendo? Aluguel, um beijo. Então, se você quiser alugar, já sabe o que fazer. Aí tem que ir de escada, porque tem que ser feito. Tá, um beijo em quem? Em mim. Ah, não, então não precisa não. Ah, mano. Só vou dar uma passadinha, eu queria, só, tá bom? Obrigado, tipo, beijinho do banco, meu Deus do céu, tá. Mas beleza, gente. Hoje não vai ter cantinho dos inscritos aqui, porque eu ainda não deu pra mim pegar o desenho do pessoal. Mas se você quiser mandar seu desenho aí, ou pixel art, ou qualquer coisa relacionada à série, você manda lá no meu Twitter, no meu Instagram, que tá aí na descrição. Se aí você fazer, me manda lá, que eu vou estar colocando o seu nome aqui. Olha, já tem muita gente, mano, você tá vendo? Olha. Tem bastante, tem, mano. Muito mesmo. E tá, tamo aqui. Então, aqui é a sua casa? É a minha casa aqui. Mó bonitinha, né? Então, não, ó, não é, eu vou colocar um negócio aqui que depois você coloca onde você quiser. E eu vou me comprometer a trazer pra você de vez em quando umas cartinhas. Que eu sou o correio. Você é o correio daqui? Tá bom. É, eu sou o correio. Já coloquei o Casio. Coloca aqui. Já tem, aí nesse canto. Então, já tem o Casio, já tem o Keybox. Então, ô, louco, aqui. Então você é um cara que trabalha no correio. Exatamente. Oh, tem que ser o Mão, né, gente? Aqui, é o cara correio, que representa aqui nessa série. É o que inscritos. Eu poderia trollar ele, que tá aqui. Placa, né? Ah, tá, não falei nada.
Não, não tem placa não. É pra... Aqui, ó. Sempre vai ter uma cartinha aí, ó. Ô, louco. E essa cartinha vem de onde? Dos comentários? É, dos comentários. Eu vou lá, pego uns 3, 4 comentários ali e tal, e coloco na cartinha. Então, gente, comenta aí, tá? Porque você pode aparecer no cantinho dos inscritos, se você mandar desenho. E você pode aparecer também no correio dos inscritos, que o Mão vai pegar o comentário de vocês. Vai ter outras coisas da hora aí, ó, mano. Então, ó, já tá vendo, mano. Tem interação até demais com vocês inscritos aqui. E lembrando, mano, sempre comentar aí que é importante, né, mão? É isso aí. Comenta, deixa like e compartilha com todo mundo. É aqui que tá? É aí que tá a cartinha. Tá, eu vou abrir então, tá? Deixa eu pegar aqui. Eu vou ler. Ó, comentário dos inscritos. State Network. Série tá épica. Ô, louco, o Cafu, a série tá épica, mano. Sério? A galera tá acompanhando bastante. O Kawan Gamescraft comentou: captura um Blaziken, por favor. Gente, eu já tenho um Blaziken. É o Austin. Ele tá, só que não tá no meu time, ele tá lá no PC. Mas eu já tenho um Blaziken, ele tá até com mega evolução já. Você deixou ele encostado. É, mano, eu deixei ele lá no PC porque, tipo, eu tava treinando os outros Pokémon. Porque ele já tá meio forte, ele já tá com mega evolução. Então, aí eu deixei ele lá meio que dando uma descansada. E o Kakaroto, em instinto, falou: vou fazer um desenho para vocês, JTN. Valeu, mano. Manda lá no Twitter ou no Instagram, que eu vou estar colocando você aqui no próximo vídeo do Cantinho dos Inscritos. Só mandar. E é nóis. Não só ele, mas todo mundo. Show. Ficou top, mano. Gostei do Correio dos Inscritos, mano. Vou guardar aqui a cartinha, tá? Obrigado, mano. Tá, beleza. Por você ser uma pessoa legal. Sempre que tiver cartinha nova, eu deixo uma plaquinha falando: tem Correio Novo. Louco. Tá, mano. Então, vamos lá. Vamos procurar esses Pokémon aí, que eu tenho que começar a batalhar, sabe? É, eu também tenho que, na verdade, treinar a batalha, porque eu não faço nenhuma ideia de como batalha, essas coisas são normais. Como desce aqui? Então, tem uma escada aí, então só desce aí, pula. Boa. Ah, agora foi. Eu fiquei só subindo e descendo aqui. Gente, ó, eu sou muito noob, e aí eu fiz um acordo com a galera que assiste lá na Craft Studios, lá no meu canal, que eles é que vão me treinar. Então, os meus treinadores são os inscritos. Gente, ó, os meus treinadores também são os inscritos. Os inscritos que comentam. Então, gente, todo mundo que comenta aqui, que sempre me ajuda e tal, vai no canal do Mão, tá? Vai lá no canal do Mão e ajuda ele comentando bastante lá. Mano, aqui, sério, Liga XYZ é os vídeos que tem mais comentário do canal. Tipo, é muito comentário. Tipo, atualmente. Então tem muito comentário, mais de 100, 200 comentários, vocês comentando sempre. Então, gente, vai lá no canal do Mão, comenta também lá, que é importante, fechou? Então, e agora, mano? Vamos lá, né? E atrás dos seus pokémons, né? É a minha meta. Por quê? Tem alguma coisa... Eu queria te desafiar, porque acho que eu vou ganhar de você, cara. Você não tá me desafiando. Você acha que eu ia vir aqui pra ficar indo atrás de Pokémon? Tá bom. Ih, meu Deus, olha os Pokémon que tem aqui, que maluco, parece um carnaval. Tá, não, você desafiou, né? Não, vamos aqui até no localzinho de batalhar. Nossa, mano, na moral, sério, eu ia em busca dos Pokémon e upar meu time, mas você desafiou, eu vou deixar esse bagulho de buscar Pokémon pras lives e agora, mano, nossa, serve. Mas, ó, é porque eu preciso treinar, por isso que eu tô te desafiando. Eu vou aqui no meu PC e vou pegar meu time, tá? Meu time, tá? Isso aqui eu vou guardar. Cadê seu PC? Não, só você dá barra PC. Aí aparece. Sério? Meu Deus do céu, eu tô aprendendo coisa aqui, então. Isso aí, gente, ó. Vou escrever aqui comentário, vendo? Por isso que a galera tem que ir lá e comentar também no vídeo do Mão. E, mano, sério, compartilhar pra todos os seus amigos que curtem Pokémon e tal. E é nóis, ali. Aí, ó, se você já assiste a série nos nossos dois canais, comenta aí também. Eu já vi nos dois canais. É importante. E também, mano, vai assistir o vídeo do Kibox, do Monta, do Mike, da galera toda. Porque, tipo, mano, é bom vocês sempre assistir pra série continuar, pra motivar o pessoal a continuar a série. E isso é importante. Porque, tipo, mano, o pessoal tá aqui no YouTube pra fazer visualização, pra ver que o conteúdo deles seja um visto. Então é bom vocês irem lá, dar aquela força pra série também continuar nos outros canais, pra que a série continue no meu canal, no canal do Montalvão, pra que ninguém pare de gravar a série, né, mano? É isso aí, Tá, vamos lá. Já que você dá desafio, já joguei meu Pokémon aí, pode jogar. O cara me desafiou. Ah, meu Deus do céu, eu vou jogar esse aqui que é muito fraco, gente, só pra levar o cara me desafiou, tá, gente? O cara me desafiou. Vocês estão entendendo isso, né?
Meu Deus do céu, eu vou não. levar uma porrada. Não, não, tranquilo. Não, não. Ufa, tranquilo, agora irmão. Você me desafiou. Eu vim tranquilo, vim na paz, mas tem que ser do outro time mesmo, né? Esses caras do outro time. Meu Deus do céu, não precisa me humilhar, não, cara. Que isso? Eu tô te desafiando só pela amizade. Beleza. Eu vou lhe matar só pela amizade também, tá? Pode ser. Pode. Não, não mata não. Deixa eu ver. Ô, louco. Boa, Magikarp! Boca de caçapa. O nome do Pokémon dele. Meu Deus, tá. É, parece aquelas caçapas de pior que parece de mesmo, gente. Comenta aí, hashtag caçapa, gente. Todo mundo comentando. Ô, louco, matou meu Pokémon, mano. Ô, louco, boca de caçapa tá podendo. Ô, louco, mano. Agora você vai segurar meu lendário, tá? Ih, meu Deus do céu, aí segura, não, hein? Vai. Ele aí vai não. dar um ataque e vai matar dois Pokémon seu seguido, quer ver? Dois? Tem como rápido. Isso? Aqui pode tudo. Eu só baixo matar esse Pokémon aí, porque né, o ataque dele tá. Não! Já matou, meu mano. Deus do céu. Então já que é pra. Já que é pra. Deixa eu ver, você me mandou o que, que é esse aí? Esse é um Irineu, eu também não lembro o nome. É o Papa Capim, só sei o nome dele. Papa Capim? Vai lá, Charizard, que tem o nome normal. Tá bom. Vai lá. Nossa, Charizard é forte, hein? Boa, Charizard! Papa esse capim! Não, tá bom. Mano, eu acho que. Aí. Toma outro. Aê! Matou! Boa, meu Deus do céu! Tá bom. Chegou ele. Você conhece esse Pokémon? O Pablo Vittar! Meu Deus do céu, não! Você não conhece não. ele, não, mano? Não! Eu conheço, mano. Eu acho que ele. Ele já passou por perto de você algumas vezes aí. Tô sabendo. Tá. Ah, gente, vocês vão entender isso assistindo o vídeo do Mão, tá? Então vamos lá ver o vídeo do Mão. Vocês vão entender o que aconteceu aqui com o Pablo Vittar e o Mão. Tá, eu vou deixar o duelo final pro final mesmo. Vai lá, Luxray, vai lá. Então é assim. Tá bom. Nossa, nossa, o Pablo Vittar só pisou no mano, Luxray. Esmagou, vai pisar tá no Growlithe também. Ou não, né, velho? O Growlithe morreu. Não, ele tá pequenininho ainda. Agora é o duelo, galera. É o duelo. Chega começou é o meu Upa, que eu ainda não mudei o nome, mas ele vai se chamar tá Ludmilla. Bom. É o Upa, né? Tá bom, eu já matei um Upa, tá? Quando eu fui capturar, assim, então, história triste, mas beleza. É, mano. Ah, é? Tipo, foi assim, sabe? É. Não! Mão. Você desafiou a pessoa errada, mano, você entendeu? Você entendeu, né? Mas, gente, vou ficar com esse vídeo por aqui. Nossa, meu Deus, você me humilhou, galera. Me humilhou, tá vendo? Vocês estão ensinando muito ele. Vamos ensinar o Mão, gente, pra depois a gente fazer um revanche. Fechou, Mão? A galera vai chegar, vai me ensinar. Vamos, me ajuda aqui, e depois você vai vir com a revanche contra mim, fechou? Beleza, beleza. Tem que dar comida pros meus Pokémon, tem que deixar eles felizes, tem que fazer um monte de coisa que eu não sabia que tem que fazer. Então, gente, deixa o like aí que é muito importante, se inscreve aqui no canal se você não se inscreveu ainda, comenta, passa no canal do Mão que é importante também, o canal dele tá na descrição, dá like nos vídeos dele. E é isso, galera. Eu vou ficar com esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham curtido. Valeu, falou e dá tchau, mãozinho. Dá tchau, tchau, tchau. Vai ter revanche, tchau.